Olá, meu nome é Felipe Rebouças e neste vídeo aprenderemos a tocar no violão os graus melódicos 1, 2 e 3 em tonalidade menor. Veremos como tocar estes graus usando apenas a terceira corda e depois você poderá experimentar tocar em outras cordas. Assista a esse vídeo com o violão em mãos e afinado. Primeiro vamos tocar os graus 1 e 2. Considerando como grau 1 a terceira corda solta, podemos localizar o grau 2 na mesma corda, pressionada na segunda casa com o primeiro dedo. Escute e reproduza no seu violão, cantando, imitando esses sons com a voz enquanto toca. Repita algumas vezes para ficar mais ágil e preciso. Agora vamos tocar os graus 2 e 3. Mantendo o grau 2 pressionado pelo primeiro dedo, pressione a mesma corda na terceira casa com o segundo dedo e toque. Você ouvirá o som do grau 3 menor. Então, solte o segundo dedo, mantendo o primeiro dedo pressionando na segunda casa e toque novamente para ouvir o grau 2. Note que o primeiro dedo se mantém pressionando enquanto usamos o segundo dedo. Repita algumas vezes para ganhar agilidade e precisão. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Agora vamos juntar os três graus. Toque a sequência 1, 2, 3 menor, cantando, e a repita algumas vezes. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Também toque e cante na ordem inversa, 3, 2, 1, e repita algumas vezes. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Por fim, experimente reproduzir estas duas sequências, 1, 2, 3, 3, 2, 1, em outras cordas. Lembrando que a sequência deve ser executada por inteiro em uma só corda. Dois, três, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Experimente agora criar uma combinação a seu gosto, com esses três graus em uma única corda e toque. Agora que você tem mais familiaridade com a forma de tocar esses graus no violão, vamos fazer uma atividade de improvisação, na qual você irá criar instantaneamente melodias com os graus 1, 2 e 3 menor, em sequências variadas que podem repetir ou saltar entre elas, mas usando apenas a terceira corda. Para te dar mais inspiração, vamos usar uma base rítmico-harmônica, ou seja, você terá uma pequena banda virtual para te acompanhar em suas experimentações.
Espero que após interagir com este vídeo, você tenha adquirido confiança para tocar os graus 1, 2 e 3 em tonalidade menor no violão. E assim ter, em seu instrumento, um apoio para o desenvolvimento musical. Não se esqueça de que para tocar bem o violão, é importante praticar diariamente. Continue experimentando, criando e fazendo música. Bom estudo e até breve!